O trabalho de pesquisa participativa, ele surge a partir de uma dúvida inicial comum a todos os envolvidos, que em nosso caso aqui em Ubatuba foi o que acontecia com o tédio nas redes de camarão. Então, para responder a essa dúvida, foi necessário identificar as pessoas que devem estar envolvidas na pesquisa, definir com clareza os papéis e o perímetro de atuação de cada um deles e, mais importante ainda, para que tudo isso funcione, é fundamental estabelecer um laço de confiança entre todos os envolvidos. Esse trabalho eu acho que ilustra bem isso. A gente parte de uma dúvida comum a ambos os grupos, né? Essa dúvida é o que acontece quando a gente coloca o TED? Captura tartaruga, diminui, não diminui? Captura mais camarão, menos camarão? Como é que é a questão do lixo? Enfim, tem uma série de perguntas que ninguém sabia responder, nem pesquisador e nem pescador. E a gente fazer uma construção coletiva, trazendo os principais atores para participarem e opinarem e ajudarem a moldar esse experimento. E foi o que nós fizemos por aqui. Nós chamamos tantos armadores, redeiros, pescadores, chamamos o pessoal da Secretaria de Pesca do Poder Municipal, daqui de Ubatuba, outros órgãos envolvidos e delineamos a várias mãos, assim, como tinha que ser feito o experimento. E a gente une esforços de forma tranquila, participativa e transparente para buscar as respostas para essas dúvidas. Acho que esse é um ponto muito relevante e que ficou evidente que é possível e é um caminho que a gente acredita que é do pesquisador trabalhando junto com o pescador. Você tem de associar as duas coisas, tem de associar a produção com a preservação e funciona. Então, isso foi provado que é possível se trabalhar na pesca e é possível se preservar o meio ambiente.